Levanta essa guarda, Lidiane, levanta essa guarda. Levanta a guarda. Mete a porrada, Lidiane. Vai, mete a porrada, vai. Vai, Lidiane, vai. Bloqueia, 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 bloqueia. Isso, bloqueia, bloqueia, bloqueia. Defende, Lidiane, levanta essa guarda. Não deixa ela te levar, não deixa ela te levar. Vai, já tá cansando, ó. Olha a joelhada, bloqueia. Vai, vai! Isso! É tua, é tua, meu. Defende o joelho, cara. Defende o joelho. Isso, vai, vai. Defende o joelho, defende a galhada.